Enigma do Oriente. Fala pessoal, bem-vindos ao canal Enigma do Oriente. Participe da promoção, aonde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. WhatsApp na descrição do vídeo. O tema é: realmente acabou nossa relação? Opção 1, algum. Opção 2, Oxóssi. Vamos ver se realmente acabou a relação de vocês. Para quem escolheu algum, negativo. Para quem escolheu algum, vai ver, vai ter volta ainda, existe saudade, vai ter encontros. Opção 2, Oxóssi. Negativo, vem estabilidade, vem mensagem. A pessoa gosta de você. Não acabou, vai ter volta. Gratidão.